Renan Calheiros pedindo prisão dos outros porque o outro está mentindo? Pô, não faz sentido, né? Aí eu sou obrigado a concordar com o Flávio Bolsonaro. E olha que é difícil eu concordar com o Flávio Bolsonaro. Solta, tem o VT do Flávio Bolsonaro aí? Tem? Então solta o VT do Flávio Bolsonaro que reagiu a esse pedido de prisão do, do Renan Calheiros. Uma sugestão também, presidente. em vez de mandar só os do Fábio Vanguard, mano, de todos os outros que também, porventura, tenham mentido, porque assistindo às oitivas, há contradições nos outros depoimentos. Mandeta tá mentiu aqui nessa mesa. Vossa Excelência está tá conduzindo muito bem os trabalhos, pessoa equilibrada, ponderada, já entendeu que não pode deixar a CPI se transformar um circo. Vossa Excelência acabou de salvar essa CPI. Que o cúmulo do absurdo... Nós vemos uma pessoa honesta, falando a verdade aqui. Estão tentando tirar uma entrevista como parâmetro de o que é verdade ou não que ele fala nessa CPI. Na sua opinião. Na sua opinião tem 10. Na minha não teve nenhuma. Na minha opinião não teve nenhuma. Agora, há claramente senadores que querem usar isso aqui de palanque. Então, presidente, eu peço a vossa excelência que siga na linha que o senhor colocou ministro início desses desse trabalhos. Que a CPI busque colaborar com a vacina no braço do brasileiro. Salvar vidas e não fazer de palanque, como o senador Relan Calheiros tenta fazer aqui, a todo momento. A todo momento. Querendo... Imagina a situação, um cidadão honesto ser preso por um vagabundo como Relan Calheiros. Olha a desmoralização. A desmoralização, a desmoralização também. Não, não perdendo a visão isso. do todo. Não, não perdendo a visão do todo. Não, não, Por isso, como é, Luciano? Vagabundo. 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 É você que roubou de é um dinheiro vagabundo. Do pessoal, vagabundo. o seu aí, por vagabundo é o seu gabinete. Vagabundo. presidente. Por aí, por favor. Você, você por que é. Peraí, por favor. Você que é. Que aparecer, rapaz. Você que é. Que aparecer, rapaz. Você que é. Teve um flagrante quebra de decoro aqui, presidente. Por favor, tem uma providência. Eu gostei dele falando assim: olha, pro isso sou mostrou tranquilidade, né? muita paciência aí, tá, tá levando a CPI de forma tranquila. Seu vagabundo, é, o Flávio Bolsonaro não integra a CPI. Só lembrando, ele chegou no final ali para tocar fogo mesmo. Isso é uma estratégia do bolsonarismo. De manhã a Carla Zambelli esteve na CPI também para arrumar confusão e tentar é, é, tirar o foco, adiar os trabalhos ali, ficar aquela é, aquela discussão sem fim. Tô vendo o pessoal no chat aqui, Cláudio. Poxa, Cláudio, você tá defendendo. Eu não estou defendendo ninguém, eu já falei aqui, eu defendo a briga. <laughs> eu vou def... Quem é que pode. Você vai se posicionar é, contra é, é, a, a favor de quem? Você tem um Flávio Bolsonaro chamando o Renan de vagabundo. Flávio Bolsonaro de um lado e Renan Calheiros do outro. Não tem. Um chamou de mentiroso, vagabundo. Não sei. Cara, a gente, aqui o que interessa, o que. <laughs> a gente só, você só pode torcer pela, pela briga não tem como você torcer por qualquer um desses, né? E vocês que não entendem ironia, vão, vão vão praticar um pouquinho, né? A gente aqui está é, tá diante a nossa realidade política, ela é de absurdos, ela é, é, ela é feita de absurdos, ela é construída é, é por por, esse, por essa gente. Então assim você você não faz sentido eu até brinquei da outra vez, o Eduardo Cunha foi solto, tem que soltar então o Sérgio Cabral, soltar o Lula, Pô, por que, que o Cabral tá preso, o Gedel, tem que soltar todo mundo, é... é ironia, contém ironia, hashtag ironia, a gente está no país em que os investigadores estão sendo investigados, em que os advogados dos réus querem prender o juiz, prender os procuradores, então assim, qual é o que, que a gente pode dizer diante de tamanho absurdo de uma realidade que parece que que, que ela é uma realidade paralela? Então compreendam.